Olá, que Deus nos abençoe. Iniciamos agora mais um programa Espiritismo em Ação. O tema do programa de hoje é Escola Espírita. Para conversar conosco, convidamos Marli Rosa, diretora da Escola Espírita Eurípides Barçanuf em Goiânia, que fala conosco. Seja bem-vinda, Marli. Obrigada, é uma alegria podermos tratar deste assunto que é a Escola Espírita, que há de trazer grandes contribuições para a renovação da humanidade. Marli, quando a gente vai falar sobre educação espírita, uma figura salta aos olhos, não há como nós não nos referirmos a ela, que é a figura do Dr. Eurípides Barçanufo. Fale para nós, em breves palavras, um relato dessa personalidade de Eurípides Barçanufo e que relação que ele faz com a educação espírita. Em primeiro lugar, queremos fazer um reconhecimento ao nosso querido professor Eurípides Barçanufo, que é uma figura que inspira a todos aqueles idealistas que desejam criar ou fundar escolas espíritas. Eurípides Barçanufo, ele nasceu em Sacramento em 1º de maio de 1880 e desencarnou em 1º de novembro de 1918, vítima da gripe espanhola. Ele foi o filho de uma família numerosa, de 15 filhos, família humilde, muito voltado para as questões morais e espirituais desde a infância. Uma ligação com os livros, o amor aos livros, era uma coisa que ele primava muito, inclusive assumindo a educação dos próprios irmãos em casa. Desde muito jovem, Eurípides contribuiu com a questão da literatura, das artes, do jornalismo em Sacramento. Ele era o cofundador da Irmandade São Vicente de Paulo, era um católico praticante, recebeu do vigário uma Bíblia, coisa que na época ninguém recebia, e ele teve aquela dúvida sobre as bem-aventuranças, como é que a pessoa poderia ser feliz sofrendo tanto. E essa dúvida só foi sanada quando ele ouviu do próprio Espírito João Evangelista, na cidade de Santa Maria, uma elucidação sobre as bem-aventuranças através do médium analfabeto. Então isso é uma prova que ele realmente precisava. Eurípides, ele então encerra os seus laços com a igreja e passa a se dedicar de corpo e alma a doutrina espírita, funda várias atividades de benemerência em Sacramento, como o grupo espírita, a farmácia espírita. Foi um grande médium, foi um grande trabalhador, principalmente no campo da educação, foi um professor da juventude, um educador de almas, e que deixou semeado no coração dos seus discípulos o amor ao bem, a verdade. Então nós temos realmente muito que estudar e que seguir os passos desse tão amado professor. Muito bem. O que é a Escola Espírita e quais são os fundamentos dela? A Escola Espírita, em poucas palavras, é a escola que educa, porque ela coloca como primazia a educação sobre a instrução, isto é, a conduta moral sobre a aquisição do conhecimento. Allan Kardec nos dizia que é pela educação, mais do que pela instrução, que se transformará a humanidade. O professor Ney Lobo, eminente professor, autor deste livro, Prática da Escola Espírita, a Escola que Educa, e autor também de vários volumes sobre a filosofia espírita da educação, nos diz que a escola espírita é aquela que instaura em todas as suas atividades a filosofia espírita da educação, que traz para a prática a educação espírita numa instituição educativa, que coloca a primazia da educação sobre a instrução, que funde, cria fusão entre a escola e o lar, que procura fazer com que a escola assuma sua tarefa de educação, não transmitindo, não deixando para o lar e para a religião essa tarefa. A escola espírita, o seu currículo, o centro do seu currículo é a educação do espírito. Por quê? Porque ela vê no educando e no educador espíritos eternos reencarnados, que trazem um patrimônio espiritual imenso. A questão da disciplina, ela é fundamentada na questão da reparação das faltas. E um fundamento importante, Renato, na escola espírita, são fundamentos de uma verdade absoluta, que é Deus, para o qual todos nós gravitamos, Jesus e a doutrina espírita. Muito bem, nós vamos fazer um pequeno intervalo e já voltamos com o nosso assunto falando sobre escola espírita. Fique conosco. O Espiritismo vem trazer uma nova luz,
mostrando que todos nós temos responsabilidade pelos nossos atos. Inclusive justificando e esclarecendo que o momento das dores, do sofrimento, não estão vinculados obrigatoriamente à vida de hoje. Estamos de volta com o programa Espiritismo em Ação. Falamos hoje sobre escola espírita, com a nossa entrevistada Marli Rosa, do Colégio Espírita Eurípides Barçanufo. Marli, diga para nós, qual é a importância para o jovem, para a criança, de ter o ensino regular com os preceitos espíritas? A criança e o jovem que é educado dentro da doutrina espírita, ele tem muitos motivos para se melhorar nesta vida, para se sentir realmente feliz, porque o ponto de vista dele passa a ser o ponto de vista da vida espiritual, percebendo-se como Espírito Eterno, Filho de Deus, que está aqui em retorno, em recomeço, numa experiência terrena, para o seu progresso, para o seu aprendizado. Então, ele não apenas adquire o conhecimento nos conteúdos formais, mas ele adquire uma fé, a crença em Deus, o amor à vida, muito importante. E a doutrina espírita, por ser uma doutrina eminentemente educativa e racional, ela penetra, Renato, nas raízes da vida. Ela faz, jornadeando com o espírito, para poder auxiliá-lo nos seus dramas íntimos, nos seus recalques, nas suas dificuldades, dando para ele um novo rumo, uma nova visão da vida espiritual. Faz diferença, né? Faz a diferença na vida. A pessoa saber que é espírito eterno ou não ser espírito. Exatamente. A crença no futuro. As consequências da vida. É completamente diferente. Allan Kardec diz no livro Obras Póstumas que o homem educado nas ideias espíritas, ele se esforça por se melhorar e por assegurar sua felicidade já nesta vida. Ele terá calma, porque as vicissitudes da vida apenas de leve o roçarão. Ele terá saúde, porque ele não deixa que os excessos do corpo estraguem. Ele terá extra rico, porque ele vai aprender a se contentar com o necessário. Ele terá paz de espírito,
porque ele vai compreender as provas e expiações, uma necessidade justa para a evolução do espírito. E ele vai estar contribuindo com a renovação do nosso orbe hoje tão sofrido, garantindo uma mudança nessa situação planetária. Nós sabemos que a mudança do planeta, ela depende das mudanças individuais. E é exatamente no indivíduo que a doutrina espírita encontra a fonte propícia para o trabalho, para a renovação. Marli, a escola espírita tem a preocupação de preparar seu aluno tanto no campo social, religioso, quanto nas matérias exigidas na grade curricular? Claro, a visão de que o educando é um espírito eterno reencarnado muda completamente o programa de uma escola, porque coloca no centro do currículo a educação da alma, a educação do espírito. Mas isso não tira a atenção que deve ser dado ao campo da instrução, dando qualidade de ensino em toda a educação básica. Que metodologia é essa, então, que se faz? Então, a educação, ela tem primazia sobre a instrução. Então, o professor, ao trabalhar as suas disciplinas, da sua área de conhecimento, o que ele faz é ampliar a visão do aluno, dando-lhe uma outra ótica da vida aqui na Terra e da vida espiritual. Você pode dar um exemplo para nós, em Por termos exemplo, práticos, como seria isso? Um professor de geografia, ao trabalhar as planícies, os relevos aqui no Brasil ou em outros continentes, ele vai mostrar o ponto de vista aqui da matéria. Mas quando ele amplia a visão do educando, ele vai mostrar também a geografia no mundo espiritual, as colunas do mundo espiritual, o sistema organizacional, o sistema social administrativo, como é que funciona, como é que são as paisagens, como é que é o transporte, como é que é a vida familiar no mundo espiritual. E isso amplia a visão do educando, vencendo as barreiras estreitas do materialismo. E dando ao aluno um novo alento, uma nova dimensão, compreendendo a si mesmo e tendo uma nova postura perante Deus, perante o bem, perante o próximo. Então, o diferencial da escola espírita é exatamente fazer uma integração entre o conteúdo formal, que busca o progresso intelectual, e o conteúdo necessário, espírita, né? Que busca a educação moral da alma. Então, esse objetivo é buscar a mudança de comportamento e de pensamento do educando. O que a gente vê hoje, às vezes, a pessoa que tem muita formação intelectual e pouca formação moral, né? Haja visto a quantidade de escândalo que a gente se depara a todo passo na vida, né? Faltou exatamente no seu processo educativo as virtudes do coração, a nobreza do caráter. E a escola espírita tem isso como ponto fundamental, que é de buscar a educação da alma, preparando para a vida, para os seus compromissos, para as suas tarefas, enquanto o espírito tem recomeço aqui na Terra. Em tudo isso, a gente então destaca como necessária a figura importante do professor, porque ninguém dá aquilo que não tem. Nesse particular, qual deve ser o perfil ideal do professor nesse contexto da escola espírita? O ideal para a escola espírita é que o educador reúna essas qualidades de estar a licenciatura na forma da lei e também ele ter o conteúdo doutrinário espírita, porque ele vai fazer, haja visto que ele vai fazer uma integração entre os conteúdos formais e conteúdos espíritas. Pelo menos, Renato, que ele não seja hostil à doutrina espírita e que ele passe a integrar o grupo de estudos da casa espírita. Ao educador, cabe não apenas a sua formação acadêmica, mas que ele conheça um pouco de psicologia para penetrar na alma do educando quem ele é, o que ele precisa, como ele pensa, como ele aprende. É importante que ele conheça as leis divinas para tratar o educando exatamente como o espírito eterno que ele é, procurando auxiliá-lo em suas necessidades mais íntimas. Necessidades espirituais, conhecer o processo da obsessão, porque eles vivem em si, em sala de aula, muitos dramas, muitas dificuldades, que às vezes são oriundas de um processo obsessivo espiritual, e que a sua visão como espírita pode ajudar mais eficazmente o aluno sob a sua guarda. Então, ele é, na verdade, um delegado do mundo espiritual aqui no mundo terreno, porque ele vem com um encargo importante, que é o de educar almas. Porque, na verdade, a educação é desenvolver as faculdades latentes do espírito. O espírito já traz um patrimônio espiritual que não pode ser desprezado. Então, o educador tem uma observação reencarnacionista sobre o aluno, procurando ver nele as potencialidades que ele tem. E é uma esperança pedagógica que ele possui, porque ele não vai ver resultados prontos. Percebendo as tendências, exatamente. Né? Na verdade, quem vai colher os frutos da educação, o espírito é Deus nosso Pai. Mas ele é um semeador confiante nos resultados do porvir, que há devido a um trabalho bem feito, feito com carinho, com acolhimento, com dedicação.
Por quê? Qual a justificativa de se unir a escola a um conceito religioso? No Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 1, item 18, temos uma orientação dizendo que a ciência precisa se aliar à religião para atingir a nossa meta, o nosso objetivo de alcançar a Deus. Uma, que é a ciência, trata das leis físicas e a religião trata das leis morais. Então é preciso que o educador e que o educando consigam assimilar a união entre as leis da matéria, que é importante ele conhecer, que está no domínio da ciência, como também as leis morais, que há de fazê-lo uma pessoa melhor. Porque não só conhecendo as leis morais, mas procurando se melhorar, procurando colocar a sua vida em outros padrões de conduta moral, ele vai conseguir atingir esse fim de estar feliz. Não apenas sábio do que a ciência lhe ensina, mas também confiante e com a educação moral tão almejada. Então essa aliança entre ciência e religião, ela é fundamental, deixando a visão materialista e buscando um outro elemento à ciência, que é o elemento espiritual. A gente percebe hoje o conceito às vezes sendo o contrário, né? Tentando se afastar cada vez mais do conceito religioso, como se isso fosse prejudicial para o ensino. E, na verdade, é exatamente o contrário, né? Esse conteúdo de moral, de equilíbrio, de ética, a religião tem por primazia isso, né? Pelo zelo desses preceitos. E a ciência está caminhando a passos largos para descobrir o espírito. Muito bem, nós vamos para um breve intervalo comercial e já voltamos. Fiquem conosco. O Espiritismo vem trazer uma nova luz, mostrando que todos nós temos responsabilidade pelos nossos atos. Inclusive, justificando e esclarecendo que o momento das dores, do sofrimento, não estão vinculados obrigatoriamente à vida de hoje. De volta com o programa Espiritismo em Ação, conversando sobre escola espírita com a nossa entrevistada Marli Rosa. Marli,
qual é a rotina dos alunos na escola espírita? Nós queremos aproveitar a oportunidade de divulgar essa obra, publicada pela editora Alta de Souza, o Manual da Escola Espírita. E na segunda parte deste livro, ele relata exatamente o funcionamento da Escola Espírita. Manual da Escola Espírita. Da Escola Espírita, exatamente. Então, os alunos na Escola Espírita são recebidos diariamente em clima de alegria cristã pelos educadores, com músicas elevadas, poesias. Depois são encaminhados para a sala de aula com seus educadores para uma rotina inicial, que consiste em um relaxamento corporal e mental e meditação, trabalhando o tema Deus e a obra da criação. Em seguida, realizam... Quanto tempo, Marli? Isso aí. Rapidamente, em torno de 10 minutos. Depois realizamos o culto do Evangelho à luz da doutrina espírita, para que os comentários do educador e dos educandos possam fazer luz sobre os problemas que afligem a nossa criança e o nosso jovem. Depois disso aí, nós realizamos o uso da agenda da reforma íntima, que também o educador tem a sua, porque não se educa sendo deseducado. Então, a primeira obrigação do educador é fazer também a sua reforma íntima. E nesse momento, ele realiza a reforma íntima com os seus alunos. Então, ele pega a agenda, ele passa uma agenda com texto de reflexão. Exercícios diários. Mais uns 10 minutos, isso aí. Meta do dia, meta para a vida deles, em torno de 10 minutos. E a educação infantil também faz, só que a sua autoavaliação. Nós fazemos uma perguntinha para a criança dos jardins, para que ela avalie a sua conduta em relação a família, em relação a Deus e à escola. Na educação infantil, além dessa rotina inicial, que é só depois disso que, propriamente dito, começamos as aulas. Na educação infantil, a gente acrescenta também o calendário, a chamada, e o programa do dia, a hora das novidades. E depois o professor, ele alia as áreas de conhecimento, todas elas, pensamento lógico matemático, a linguagem oral escrita, ciências naturais, movimento, artes, ao conteúdo espírita. O conteúdo espírita é o eixo da aula das crianças da educação infantil. Tem sempre uma história que é narrada na área intelecto, moral e espiritual, e a partir dela o professor faz uma integração das outras áreas de conhecimento, com atividades que integram todas estas áreas. Tem um intervalo do recreio e seria lanche. Seria um pano de fundo aí no conteúdo. Exatamente, é o eixo do professor, que está isso detalhado no plano de curso e de unidades. Depois do intervalo, ele complementa suas atividades e realiza o momento final com cultivo de virtudes, através da hora do conto, cultivando uma virtude importante, como obediência, amizade, o amor ao próximo, buscando sempre a questão da conduta moral. Para a educação, o ensino fundamental, a rotina é semelhante. Após aquela rotina inicial, que ela é também para todos os alunos do primeiro até o nono ano, o professor, ele desenvolve as áreas de conhecimento, sempre procurando fazer uma ótica espírita, espiritualizando aqueles conteúdos, vencendo o que nós colocamos já, que é a barreira estreita do materialismo. E depois são três aulas antes do intervalo e duas aulas após o intervalo, nas várias disciplinas, como língua portuguesa, matemática, geografia, história. Então, todos os dias ele faz a integração espírita, dependendo do conteúdo que você está trabalhando na sua área de trabalho, na sua área de atuação. E acrescenta também uma oficina do conhecimento, que são atividades produzidas pelo próprio aluno, vivenciando o conteúdo, baseado naquele método intuitivo de Pestalozzi. E disciplinas como desenvolvimento da espiritualidade e do sentimento são acrescentadas também ao currículo. Porque na sexta-feira, o aluno participa de um tratamento espiritual, isso é uma rotina importante na escola espírita. Ele participa da rotina inicial, depois é levado para o tratamento espiritual através do passe e da água frutificada. Então, sexta-feira é um dia especial. Então. É um dia especial. Essa rotina que eu disse, ela vai de segunda a quinta. Na sexta-feira tem a mesma rotina inicial, depois do tratamento espiritual, e a turma é entregue a um outro grupo de educadores, que vão desenvolver oficinas manuais, além do esperanto, da música, da educação física. E enquanto isso, o professor regente, ele está voltado para o estudo e para o planejamento de suas aulas, com acompanhamento pedagógico. Então, nós não dispensamos os alunos para se fazer o planejamento. Entra uma outra equipe, inclusive de voluntários, para auxiliar esse trabalho na sexta-feira. E a disciplina da espiritualidade do sentimento são acrescidas ao nosso currículo, porque o aluno, ele é levado também a muitas práticas solidárias, porque o objetivo é sensibilizar o educando
para a dor alheia, para o infortúnio do próximo, despertando nele sentimentos como a piedade, como amor ao próximo. Então a Escola Espírita ela está durante todo o ano letivo com várias oportunidades de prática de caridade, como nós aprendemos com o próprio professor Eurípides, que levava os alunos a cuidar dos enfermos também, né? É importante fazer o aluno se integrar à sociedade, né? Que ele perceba que ele faz parte de um conteúdo social, né? E que ele se sinta útil à comunidade. Muito bem. Nós vamos assistir uma matéria que nos mostra algumas personalidades importantes na educação espírita. Acompanhe conosco. No início do século XX, Eurípides Barçanulfo materializou o desejo de Nosso Senhor Jesus Cristo na Terra, fundando a primeira escola espírita no Brasil, o Colégio Allan Kardec, na cidade de Sacramento, Minas Gerais, no dia 1 de maio de 1907. E Anália Franco, a grande dama da educação brasileira, também criou uma obra educacional e filantrópica sem parâmetros, que incluiu 110 estabelecimentos de ensino. Os frutos destes trabalhos foram espalhados por todo o Brasil. A Escola Espírita está aberta a todos os alunos que por ela têm interesse. Qualquer criança pode estudar na Escola Espírita, independente da sua religião, Marli? Todos os alunos podem participar da Escola Espírita. Os pais devem buscar a escola porque vão encontrar ali excelentes serviços educacionais aos seus filhos. E o aluno, ao matricular-se na Escola Espírita, os pais devem estar conscientes no ato da matrícula de que essa é uma escola confessional. Então ele vai naturalmente ser orientado dentro da escola, dentro da filosofia espírita. Uhum. Então é importante que os pais conheçam para nós criarmos um laço de mútua confiança e ter clareza quanto ao método de ensino espírita adotado na escola. Muito bem. Como é essa relação entre a escola espírita e a família do educando? É uma fusão, como nos diz o professor Ney Lobo, uma fusão escolar, que é uma fusão entre a escola e o lar, fazendo com que o lar assuma a sua função também educativa. Mas a escola, a espírita, acima de instruir, ela também educa. Então, é importante ter dois movimentos dentro do vínculo com a família. Um que é de trazer os pais para dentro da escola, através das reuniões de pais, reuniões pedagógicas, doutrinárias e também para acompanhamento individual da vida escolar de seus filhos. Os pais participarem sempre que necessário das convocações da direção da escola para atender alguma necessidade específica do seu filho e também participar de eventos como o Dia das Mães, Dia dos Pais, programa de Natal. E o outro movimento é os educadores irem até o lar, através das visitas domiciliares. Nesse momento, ele vai conhecer o ambiente que o seu educando estuda, isso vai ajudá-lo, vai interferir no seu planejamento pedagógico e ter a oportunidade de levar até o lar uma extensão da escola, levando mensagens consoladoras, orientação para se implantar o culto do Evangelho no lar, acolhendo de forma carinhosa e de muito respeito a família, que é uma parceira da Escola Espírita, porque ambos temos o mesmo ideal, o mesmo objetivo, que é a educação dos nossos filhos. Nessas reuniões de pais, há algum conteúdo passado para os pais para que ele tenha uma ideia mais exata daquilo que está se passando na escola com o seu filho, naquele período ali que ele passa? Exatamente. A rotina da reunião de pais é um momento coletivo para os avisos que são gerais e depois os pais vão para a sala de aula, onde eles vão receber conteúdos doutrinários sobre a educação dos seus filhos, sobre a importância da família, sobre o relacionamento conjugal, sobre a sua tarefa da maternidade, da paternidade, sobre a rotina da vida escolar.
Então é importante que os pais participem dessa reunião de forma obrigatória, porque estamos investindo no progresso da família. Queremos também divulgar a você que quer conhecer um pouco mais da Escola Espírita, nos Encontros Fraternos de Goiânia, que geralmente acontece no segundo final de semana de setembro, teremos um tema especial, um tema específico sobre a Escola Espírita, com práticas sobre a vivência de uma Escola Espírita. Muito bem, nós agradecemos a presença da Marli, que esteve aqui conosco no estúdio falando sobre Escola Espírita. Ficamos por aqui e agradecemos a todos vocês, nossos ouvintes, nossos amigos que presenciam conosco o programa Espiritismo em Ação. Caro telespectador, a você, se você quiser saber mais sobre as atividades realizadas na Casa Espírita, acesse o site www.ocentroespirita.com e também www.conheçaoespiritismo.com. Que a paz de Jesus esteja sempre conosco em todos nós, graças a Deus.